essencial pra viver. Sem isso nada mais é igual, pode ver. Principal motivo pra se ter. A vibração do som. Entra aqui, fecha a porta, que esse é do bom. Sentindo a vibração do som. Entra aqui, fecha a porta, que esse é do bom. Entra aqui, fecha a porta, que esse é do bom. Entra aqui, fecha a porta, que esse é do bom. Notas musicais atravessam seus tímpanos até os vasos cerebrais. Malungos fazendo música e trazendo a paz. Como reservas florestais, tais, mais, quais. Cada um com seus recursos medicinais. Embarque a bordo e curta essa curta viagem. De passagem deixamos mensagens, as quais só farão algum sentido perante uma bela paisagem. Fecha a porta, que esse é do bom. Mm-hmm.